Júnior, o primeiro problema tá aqui, tá? Na campana. Referente a barulho, ó. Esse é o primeiro problema, tá? Eu vou continuar abrindo e vou te informando. Tem outro barulhinho aqui que parece ser saia do pistão, cara. Eu já olhei aqui se é essa engrenagem do balanceiro, mas não tá parecendo que é não. Deixa eu só pegar a chave aqui para dar uma girada. Ó. Não é nas engrenagens aqui não, é aqui, ó. O barulho é aqui no cilindro. Então tá batendo saia de pistão também, entendeu? É isso aí, cara, eu vou te falando, valeu? Deixa eu ir procurando aqui. Mas o primeiro já tá aqui já. Uma folga muito grande aqui na campana, ó. Não é folga de rolamento não, entendeu? Ó, é folga pra frente e pra trás, ó. Ela fica batendo. Perdeu aquela pressão das molas.